Fala galerinha, tudo bem? Nesse vídeo eu quero mostrar para vocês, eu estou fazendo uma instalação de um painel digital. Eu vou te falar as características dele, tá? Que é bem diferente do papel de parede. Mas antes, deixe seu like, se inscreva aí no nosso canal, tá? E ative as notificações para você sempre ficar por dentro do mundo de papel de parede que a gente deixa para vocês, beleza? Roda a vinheta e vamos pro vídeo. Aí o painel completo, ele vira para cá, ó, completinho. Essa é a diferença. O painel, ele é um desenho único, né? E o papel de parede, ele tem as repetições dos desenhos. Então deu para entender direitinho como é que funciona a diferença entre papel de parede e painel de parede ou painel digital? O painel digital é um desenho único, qual esse vocês estão vendo, beleza? Então, até o próximo vídeo. Um abraço!